Nhoquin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 
Então, enquanto eu expunha a minha vida a toda espécie de perigo para lhe dar maior conforto, você... Juro que sempre lhe fui fiel, César. Eu bem notei que você estava me ocultando alguma coisa. Como é que você pode desconfiar de mim dessa maneira? O que foi que você viu que possa provar? Você não vai querer me convencer de que aquela fralda que eu encontrei é pano de lavar prato. Está bem. Você vai sabendo a verdade. Eu andei, de fato, escondendo uma criança. Um guarda me obrigou a ficar com ela, dizendo que eu havia abandonado no jardim. Eu com medo que você não acreditasse em mim. Essa não. Você tem coragem de negar? Vamos, diga. Quem é o pai? Não será por acaso... Isso é uma indignidade, viu? Diante da sua atitude, eu me sinto envergonhado de ser seu irmão. E eu me retiro. Eu é que devo retirá-lo, viu? Acho que não tenho mais nada a fazer nessa casa. E quanto a você, mais tarde nós vamos acertar esse negócio. Coitada da dona Gabi. Ele podia ser um pouco mais delicado com ela. Coitado nada! Mas ele fez muito bem. Porque um homem tem que ser assim. Severo, enérgico. Como eu sempre fui com você e minha defunta esposa. Defunta? Você já teve uma defunta na sua vida? Não. E você não me disse nada? Falta! Passa na minha frente! Eu vou explicar! Passa na minha frente! Que não vou conversar mais nada! Passa na minha frente! Eu vou fazer uma defunta na sua vida! Eu não sei se eu me contava nada! Passa na minha frente! Passa! Meu Deus! Como é que vai terminar tudo isso? Não posso esperar mais. Já se passaram 24 horas e você não fez nada. Eu vou à polícia imediatamente. Será que não entende que se nós não fizemos nada até agora, muito menos a polícia? Pelo menos nós temos uma pista e estou aguardando notícias a qualquer momento. Pronto, está no encalço de um dos prováveis raptores. Chefe, eu... Então, diga. Perder ele de vista, saiu do prédio com a criança e tomou um táxi rapidamente. Não pude alcançar. Tadinho do meu filhinho, sendo carregado assim por esses malvados. Você é mesmo muito bronco, hein? Não sei porque eu ainda conservo na minha turma. Você não faz nada direito! E o que é que você vai fazer agora? Não seria melhor dar queixa à polícia? Não. Agora não. Temos que descobrir aquele cara, custe o que custar. É o máximo. Ainda tenho o desplante de vir até aqui. Mas ele não sabia que nós o seguíamos. Mas o que é, pessoal? Tá tudo legal aí? Acho que a maré tá braba por aqui, hein? Não se preocupe, meu bem. Pode ficar saindo tranquila que esta noite tudo estará resolvido. Vá, benzinho, vá. Bala na boca, Tom. Não, você fica. Vou levar você para conversar no lugar mais sossegado. Nós não temos nada que conversar. Espera aí, eu vou. Eu falei que eu não ia pegar o pai. Calma, tá Olá, nós somos os corretos.
e gostaríamos de apresentar a vocês a sensação mundial, o vídeo em long play. Como amantes do long play e entusiastas do analógico, estamos emocionados e muito orgulhosos de ser a primeira banda do mundo a apresentar um boneco enraizado na mídia tão revolucionária. Sim, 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 isso mesmo. As primeiras imagens que saírem de um disco de long play serão corretas. Vou usar todos os mosquitos perdidos. Isto é um sistema totalmente analógico. Então tudo que você precisa é de uma TV normal, um toca-discos de long play normal e a caixa mágica criada por um superset. Então a Magikits, é você quem faz o long play ser legal. E agora você pode desfrutar do único Voodoo Doll correto em som e visão. 100% analógico. Pela primeira vez em todo o mundo. Aqui está o vídeo em long play. Você! Você! Todos vocês! Você! Mais informações sobre o vídeo em vinil, acesse soundofsoftjr.com. E para mais informações sobre os corretos, papacorex.com. Moedinhas e chocolate Pan, é um tesouro bem gostoso de comer. Moedinhas e chocolate Pan, é uma delícia, todo mundo vai querer. Lá em casa, nas cestinhas, não pode faltar. A criançada se diverte, ninguém para de comer. Moedinhas e chocolate Pan, é uma delícia, todo mundo vai querer. Chocolate Pan, fazendo seus momentos inesquecíveis. Pastel Vídeos. Aqui o mundo assiste.